motociclista morreu ao bater contra um cavalo na PR-445. A vítima estava indo de Tamaranda para Londrina quando acertou o animal no meio da rodovia. A nossa equipe tem mais informações. Madrugada de quinta-feira, mais um acidente aqui na PR-445. Mais uma vítima fatal, né, Cabo Garcia? É, infelizmente aí, até próximo ao nosso posto aqui, mas chegando no local aqui, essa vítima já se encontrava em óbito. É, acionamos o nosso médico para verificar certinho e atestar ali, só um médico mesmo para saber. E infelizmente aí mais um trabalhador aí que perde a vida aí colidindo aí com um animal e solto na pista. Local aqui que sempre tem animais, hein? Então, a região das faculdades, a gente sempre frisa na 445 que é muito perigosa. É, sobre atropelamentos e acidentes ali que acontecem ali geralmente. E aqui próximo aí o Jamil Dekesh, sempre tem cavalos, animais na pista aí, sempre tendo acidentes aí e com certa gravidade. Esse infelizmente aí acabou colidindo com um animal, o cavalo acabou morrendo também e essa vítima aí bateu forte ali, tendo várias fraturas, fratura de traqueia, fratura de região cervical. Infelizmente, chegando no local, ele já se encontrava em óbito. Alguém chegou a vir para cá falar que conhecia essa pessoa, o Moisés ou até mesmo o dono do cavalo? Então, o animal geralmente não vai aparecer o dono. Com certeza, ninguém vai assumir essa bronca. Sobre o rapaz aí, chegou um outro rapaz aí falando que é primo dele. Então, a gente não sabe bem certo, a gente vai confirmar certinho. Porque até agora ainda nós não nem removemos o cavalo ainda, nem o corpo. Então a gente vai verificar certinho para poder avisar os familiares. Aparentemente o Moisés Gomes Guerreiro deveria estar saindo para trabalhar, né? Então, a gente presume que ele já estava trabalhando e estava saindo e indo embora agora. Deve ter trabalhado à noite, porque ele está com o uniforme da Curica, né? Curica é aqui para baixo, então o que dá a entender que ele estava saindo da Curica, saindo do serviço e acabou acontecendo esse grave acidente aí, infelizmente aí, acabou entrando em óbito.